Circuito Jimmy da lâmpada, conforme a figura 1, é um diagrama esquemático simplificado do circuito Jimmy da lâmpada. Este diagrama contém os detalhes necessários para uma compreensão da operação básica do Jimmy. Detalhes desnecessários como comutação, fusão, interconexões elétricas e limitação da corrente foram omitidas para maior clareza, ok? Consulte o apêndice deste documento para obter um diagrama esquemático completo e detalhado da eletrônica. BTH-BHTU. Vou iniciar algumas introduções explicatórias da estrutura do circuito. É uma iniciação ou uma inicialização ao teu funcionamento em termos de análise de circuito. Porém, uma análise de circuito bem simplória, bem inicial, sem utilização de muitos termos técnicos profundos. Uma explicação primeiro superficial. Após estas explicações superficiais, adentraremos na realidade da placa. O estudo dos transistores, dos transformadores, dos resistores e suas resistências elétricas, os seus cálculos e as suas associações, tanto resistivas como capacitivas, indutivas, entre outros grandes detalhes que você terá essa necessidade para poder dar a manutenção na íntegra em uma fonte. Principalmente alguns defeitos oriundos da mesma, as quais alguns técnicos têm extremo desconhecimento, como a indução através de campo magnético e eletromagnético que dá atenuação na ou no sistema de iluminação através da capacitância corporal do indivíduo ou do profissional que esteja trabalhando com o equipamento microscópico. A energia elétrica da linha CA, corrente alternada, é aplicada ao equipamento por meio de uma linha CA, corrente alternada, obviamente, que se conecta ao J101. J101 é o conector onde entra o cabo de energia elétrica, aquele cabo do microscópio onde você conecta na tomada, conforme a figura que eu estou demonstrando neste momento. O terminal de entrada da alimentação elétrica é este terminal aqui. Vou apresentá-lo aos senhores e senhoritas, né, com uma seta, que é para que todos tenham a noção deste terminal. É justamente neste ponto aqui
ao qual é introduzida a energia elétrica. Você conecta uma ponta ali na parede, né? Na tomada, na bancada, seja lá onde for, e dá-se a entrada nesta posição aqui. Este é a entrada da energia AC que vem da rede elétrica para alimentar a fonte de alimentação. Vocês podem observar que entra a energia elétrica e vai direto para o tráfego. Em alguns casos, ele é feito sistema de aterramento, conforme os senhores estão vendo aqui, né? Deixa eu demonstrar aqui, ó. Este local aqui, tá vendo? Aqui é onde é feito o aterramento, nessa posição em vermelho aqui, ó. Esse vermelhinho aqui, esse fiozinho com a capa vermelha. Esse daqui é o terceiro fio, ou fio de proteção, o fio terra, certo? Neste lado aqui nós temos o transformador, tá aqui o transformador, né? Ele pega a energia alta, 127 volts ou 220, e a reduz para a necessidade do microscópio, seja de 12, 24, 18, 36, enfim. Cada fabricante trabalha com uma tensão de acordo com o seu bel prazer ou a sua engenharia. Perfeito? Estamos explicados essa parte. Retomando no assunto da proteção elétrica, aliás, proteção do ser humano, né, do operador do microscópio. Os senhores podem ver, observar, que a carcaça do microscópio é metálica, ora de antimônio, ora de alumínio, ora de aço, né, ora de ferro fundido. Esses materiais são condutores de energia elétrica, portanto, é necessário, é primordial. Não tem como o técnico dar garantia num equipamento onde a instalação elétrica não tem o terceiro fio, que é o sistema de aterramento. O professor também dá manutenção em microscópios, mas para que eu dê a garantia, o proprietário do microscópio tem que realmente ser verdadeiro e me garantir que ele tem o terceiro fio instalado na tomada onde ele usa o microscópio. Caso isso não ocorra, a garantia está perdida. São dois fatores importantíssimos. O sistema de aterramento primordialmente protege o ser humano, né, contra um curto ali, porque a energia elétrica, conforme as aulas de eletricidade geral, elas procuram um caminho que tem menos resistividade, ou seja, o caminho que tem mais condutância elétrica, né, menos impedimento. Caso o aterramento esteja ruim e o operador do microscópio põe a mão na carcaça e ali tem um curto, uma fase encostando na carcaça e o terra está ruim, ou o terra está interrompido, ou muitas vezes não tem terra. Porque eu já vi muitos casos que a pessoa pega um alicate e vai lá e rebenta o terceiro pino, que a tomada dele é antiga, não é redonda, não é 2T mais T, que é o sistema, novo sistema da NBR, novo entre aspas, né, que já tem uns 15 anos. Mas encontra-se ainda tomadas antigas e sem sistema de aterramento. Um equipamento desse que é caro, tanto para dar manutenção quanto suas peças, quanto a compra, principalmente em laboratório, tem que ter o sistema de aterramento, tem que ter o disjuntor residual, né, o DR, diferencial residual, que é para evitar pequenas descargas, né, antes que o indivíduo sentir o choque, o disjuntor desarma. Desliga, no caso. É uma grande diferença entre desarme de disjuntor e desligamento, que nós vamos ver mais à frente. Mas, para não fugirmos do assunto, vou ampliar aqui a imagem, que é para vocês verem o fio do sistema de aterramento já dito no vídeo anterior.
senhores podem observar, né? Eu tenho o fio do aterramento, que é o terceiro fio, ou fio do meio da tomada. Eu tenho do lado esquerdo, tenho do lado direito, e no centro eu tenho o sistema de aterramento, que é o fio terra. Se vocês observarem na figura, o fio terra ele é amarelo e verde, né? É, no meio elétrico, entre os eletricistas e até os técnicos mesmo, eles chamam esse fio de brasileirinho. Acho que é por causa da cor da bandeira do Brasil, verde e amarelo, né? Então o nome desse fio é o brasileirinho ou o fio terra. A cor padrão, né, pela norma regulamentadora, pelas NBRs da vida, é fio verde. O fio verde é o fio terra e o fio azul é o fio neutro. Mas isso é outro assunto, conforme vocês já devem ter visto isto nas aulas de eletricidade geral. Né? Olha como é importante essas aulas. Os dois fios da extrema pode ser uma fase de cada um, caso o microscópio seja alimentado por 220 volts, ou 127 volts, que é o fio preto e o fio azul. Para a fase eu tenho também o fio vermelho, né? Então fio vermelho, fio preto, dentro do padrão NBR. O fio azul neutro, o fio verde ou brasileirinho, sistema de aterramento. E tem outros códigos aí que no futuro, mais à frente, nós vamos estar denominando. Onde eu quero chegar? Este fio terra, vocês podem ver que está ligado à carcaça, né? A parte metálica. Qual a função disso? Evitar com que o operador morra eletrocutado, né? Caso venha acontecer algum acidente elétrico no interior do equipamento, o que não é difícil de ocorrer. O que é muito importante é no momento de você entregar o equipamento no seu descritivo, né, que você vai ter que dar um descritivo para o teu cliente, que é a garantia do serviço que você prestou, principalmente se esse serviço foi a manutenção geral ou a manutenção na parte elétrica do equipamento. Mesmo que não seja na parte elétrica do equipamento, que técnico é você que não vai instruir o teu cliente? Né? Mesmo que você fez uma limpeza interna e observou que o fio terra está desligado, que não tem o terceiro fio. Então você tem que alertá-lo, né? Porque você é técnico, é o profissional conhecedor desta tecnologia. A parte elétrica é a parte mais perigosa num equipamento, seja ele qual for, onde tem o toque humano ou toque animal. Você tem que tomar todas as precauções, inclusive executar o curso aqui conosco, que já está embutido em qualquer curso da ONG-CPMA, que é o curso de NR10, a norma regulamentadora número 10, que é obrigatória. Sem ela você não recebe seu certificado, ou seja, nós não certificamos. Resumindo, é necessário o terceiro fio, não pode se fazer adaptação. Caso o cabo AC esteja faltando o terceiro pino, alerte o seu cliente para que ele ou coloque no orçamento um cabo com o terceiro fio e o alerte para que ele verifique, chame o eletricista lá na instalação elétrica dele ou você mesmo cobre a tua mão de obra, a tua visita técnica e veja se tem o terceiro fio terra. E outro detalhe, não adianta também ter o terceiro fio terra e o terra inexistente, não esteja lugar ligado a lugar nenhum. Ou algumas gambiarras, o indivíduo prega, taca um prego na parede ou um pedacinho de ferro e amarra o terceiro fio ali, né? Achando que aquilo é um sistema de aterramento. É um sistema de aterramento meia boca. Como que eu sei que o sistema de aterramento está bom? Fazendo a medição através do megômetro, terrômetro ou galvanômetro, nós vamos estar estudando esses equipamentos. Nossa, professor, isso é necessário, super necessário, que a partir do momento que o equipamento passa em tuas mãos, você é responsável por danos morais, patrimoniais, humanos, entendeu? Então passou pela tua mão, você garantiu que o microscópio está ok. Quando eu falo que o microscópio está ok, são todas as tecnologias, micromecânico, mecânico, acético, óptico, eletrônico e principalmente o elétrico.